Filho, vai já para o banco a estas horas. E o pai ainda agora é que vem para casa? As câmaras estão abertas a todas as horas e os bancos só abrem às 10. Não vou para o banco, vou para o Porto em serviço do banco. Não demoras-te. Uma ou duas semanas, mas esteja descansado
que eu já paguei metade da sua conta e a dona Carolina está calma. Ah, fizeste bem. Mas não te esqueças de aceitar, porque eu quero pagar tudo isso um dia. Está bem. Até à volta que eu já vou atrasado. Boa viagem, necas. Senhora, tomo a liberdade de... Senhora Dona Luísa, a sua carta deu-me a maior alegria da minha vida. Minha querida, tenho de regressar a Lisboa dentro de 3 dias. Mas antes disso, quero falar com o teu pai. Trate lá da sua vida, que depois se verá. O quê? Não, não quero mais nada. Trate lá da sua vida. Claro, senhor doutor. Depois nós falaremos. Dê tempo ao tempo. Mas eu não posso perder tempo, pai. Tenho que me casar para a semana. E abandonas o teu velho pai? Ora, o pai não é velho. Mas, estou abandonado desde que nasci. Eu tenho que fazer a minha vida como o pai fez a sua. Eu estou livre dessa. O que tu sentes é a necessidade de fazer qualquer coisa. Qualquer coisa que seja bem minha. Uma mulher e uma casa. Pois é. Uma mulher e uma casa são duas asneiras dentro uma da outra. Diga o que disseram, para a semana vou-me casar.